Você está falando uma coisa para mim, eu quero que você fale a verdade, eu sei. Ai, que é, pai? Ele comprou aquele feixe de boné ali. Ele fez lá em casa, na sua casa? Levou? Como é que é? Levou daquele boné ali na sua casa? Levou. Que ele mandou fazer? Por quê? Ele disse que mandou fazer 400. É. Tá lá? Tá. O que que esse rapaz está fazendo na vida para fazer um serviço desse? É que as pessoas querem comprar. Escuta só. As pessoas querem comprar um comércio. Bom, agora eu quero conversar com você sério. Marca aí no papel, mãe. Deixa eu ver lá com ela, enquanto que é lá. Só fala pra mim, né?